da minha lembrança nunca existiu. Até posso dizer mesmo que numa aldeia sem fronteiriça, bom, é para dizer aquela história, eu um bocado já estive a falar consigo acerca do, daquele pano de bombazina, que era contrabando na altura. E aqui a gente respeitava de tal maneira a guarda fiscal, não sabíamos que era contrabando, ninguém autorizava umas calças de bombazina. No entanto, estas aldeias aqui bem próximas, todas aqui a 10 ou 15 quilómetros, andava tudo vestido de bombazina, portanto, a gente guardava respeito aqui às autoridades. Ninguém, não havia uma única calça de bombazina, nem casaco, nem nada. E estas aldeias aqui, Bassal e Varja, tudo vestido de bombazina. Os guardas vissem? Mas os guardas, essa bombazina passava aí, através dos fulanos aí das zonas, dessas aldeias, que eram meios contrabandistas, traziam aquela bombazinha da Espanha e pronto, para eles não era, andavam à vontade porque para eles não era contrabando, nós aqui é que não podíamos abusar perante as autoridades, o guarda via, portanto, isso é contrabando. E pronto, é uma chatice. Mas pronto. A passagem de uma fronteira, na história ou nas histórias que aqui se vão desfiando em testemunhos autênticos, generosos, é a passagem de uma fronteira simbólica entre Portugal e Espanha. Na verdade, não se trata apenas da fronteira entre guardas e contrabandistas, mas de uma fronteira entre o ser humano e a sua circunstância, o ser humano e tudo o que o rodeia. Estes episódios podiam ser contados em espanhol, português ou num qualquer dialeto, quiçá portunhol, em qualquer parte da linha de fronteira, terrena ou aquática, de norte a sul do país. São histórias abertas, cujo destino das gentes nunca é conhecido, mas pressupõe a contínua luta diária pela sobrevivência em espaços que se humanizam, se angustiam a cada dia pelos seus habitantes. Tolerantes, as povoações mães solidarizam-se, coniventes com os que se entregam ao negócio proibido. Contrabando. Estamos aqui, eu sou o Domingos Fernandes, ou melhor, Domingos António Fernandes, para não deixar nada para trás. Estamos aqui mesmo pertinho da fronteira, com a fronteira da aldeia espanhola, que tem o mesmo nome, por sinal, só difere na forma de escrever, que é Rio Norte de Castilha, que este é Rio do Norte. Estamos aqui meio pertinho também do moinho comunitário, junto a esta cidade aqui ao lado direito do rio. E pronto, estamos por aqui situados aqui junto mesmo do moinho comunitário. Que eu me lembro, da minha lembrança já não existiu nada de contrário. Não sei se antigamente, antes da minha lembrança, parece que ainda houve alguém que ainda se dedicou a fazer a altura daqueles duros de prata que davam muito, parece que davam dinheiro. Acho que eu vou aí uma pessoa que eu conheci essa pessoa, mas ainda não cheguei a saber como é que funcionava aquilo. Pronto, eu sei que, porque contam que ele levava assim um determinada pessoa a contrabandear assim aqueles duros em prata, tinham assim um certo valor, e eu parece que foi uma altura que ainda se foi bastante bem com aquele tipo de negócio. O resto da minha lembrança nunca, aqui considerando, falando em contrabando, nunca existiu praticamente nem nada de contrabando. Estávamos aqui muito limitados aqui com a guarda fiscal e nós não podíamos abusar da guarda porque tínhamos as pequenas parcelas de terreno e da parte espanhola e na altura a gente vivia mais era só daquilo da agrícola e tínhamos de ir diariamente para trabalhar nos campos aí na Espanha e eles também vinham aqui a Portugal, também têm aqui terrenos. Portanto, era um vai e vem dos carros de bois, era sempre aviado, para cima e para baixo. De maneira que a gente não queria entrar em conflito e livrávamos-nos sempre de meter-nos em complicações. Nunca, por essa razão, nunca existiu aqui contrabando. Tudo isso vinha das heranças dos mais velhos. A minha mãe, por exemplo, era da parte espanhola. Então daí é que nós vinham uns pedaços de terreno heredados da minha mãe. E como a minha mãe, entretanto, na altura, há 50 anos atrás, ou por aí,
casamentos aconteciam só nestas duas aldeias. Não havia forma de casar de outra maneira. As aldeias ficavam muito desviadas aqui de Portugal. A próxima, mais próxima, era 12 km de tal, em Varzim. Não, mais próxima era Guadramil, a 5 km. Ainda casou para lá uma pessoa ou duas. E lá para cá também uma ou duas. No resto não aconteceu mais nada. Era tudo aqui, era consumo interno. Eu recordo-me de andar, ainda andava na escola, recordo-me ainda viva uma pessoa dessas, do tal casamento duplo, dos quatro que casaram no mesmo dia. Eram dois irmãos, um irmão e uma irmã daqui do Rio do Norte português, e um irmão e uma irmã do Rio do Norte espanhol, e fizeram o casamento no mesmo dia. Eu andava na escola e lembro-me perfeitamente. Dessas quatro pessoas só existe uma viva, as outras já faleceram. Ajuda, por exemplo, no tempo de malhar o centeio, no dia da malha do centeio. Por exemplo, o meu pai ia e o mesmo intercâmbio que fazíamos a nível de irmos lá comer no dia da festa, também ajudávamos na matança do porco. Íamos também a essas mesmas casas que tínhamos lá a família, e eles vinham cá abaixo e ajudaram também a fazer a matança do porco. Íamos ajudar a fazer a malha do centeio, eles também vinham ajudar a nossa malha. Esses trabalhos assim, mais que necessitava mais gente. O nome da verdadeira era a sala do Conselho. O Conselho era a reunião do povo para certos trabalhos do povo. Todos os vizinhos tinham uma pessoa da casa destinada para assistir ao Conselho. Quando havia um dia de reunião do povo, logo no primeiro do ano já ficava destinado quem é que representava a casa. Depois tinha a tal vara da justiça, para efeitos da contagem das ovelhas, tudo aquilo era em letra romana. Era trabalhado com um canivete, o mordomo que era eleito todos os anos, no dia 1 de janeiro, eram eleitos dois mordomos, um de cada lado da aldeia. E então esses dois mordomos é que assumiam o destino da aldeia, no que dizia respeito à vida comunitária. Era rara a semana que não havia um dia ou dois de conselho, para várias coisas. Não havia máquina na altura, por exemplo, uma represa como esta, havia que arranjar um bocado, aumentar um bocado, estava a ir embora com as enxurradas, por exemplo, e havia que arranjar aquele bocado. Então iam uns carros de bois a carregar as pedras e outros cantos a ajudar, outros a fazer outros, uns a colocar pedras, outros a apanhar pedras. Bom, havia sempre o que fazer. O mordomo tocava o sino e toda a gente já sabia o sinal do sino. Ouvia-se tocar aquele toque e já sabia onde. Amanhã, por norma, tomavam dar aquele sinal no dia anterior, que era para saber que outro dia havia conselho. E então reuniam aqui deste lado onde nós pousávamos ali aquele pau um bocado, naquela fontanária. Por norma era ali que reuniam. Como era preciso ir a trabalhar, então começava a fazer a chamada e aqueles. Aquilo era falta de presença, era aplicada na tal tala da justiça, uma marcazinha, era um traçozinho, era uma multa, era, por exemplo, podia ser um litro ou um quartilho de vinho, tudo aquilo era em vinho. Depois, o dia que o mordomo resolvesse fazer a cobrança daquelas multas todas, aquele vinho era bebido lá no conselho, no dia de trabalho, que houvesse conselho, o próprio artista que tinha pago uma multa ainda bebia do vinho que tinha pago. Depois o mais novo é que distribuía o vinho ao copo. Havia a personagem mais nova do concelho, era destinado para, enquanto os outros estavam todos a comer a sua merendinha, aquele também estava a comer a merendinha, mas tinha que se ocupar de distribuir copo a copo o vinho aos outros todos. Era engraçado. Ainda passei por essa fase toda do conselho, embora não tanto como o meu pai e daí para trás, mas ainda assisti várias vezes ao conselho e tal. E sei que funcionava dessa forma.